Você sabe o que é ser pobre? Não ter dinheiro, não saber de onde vai vir a comida, não sabe como é que vai pagar o aluguel, não sabe como é que vai comprar o presente da criança, como é que vai comprar o material escolar da criança. Na tarde desta sexta-feira, dia 22, a atriz Luana Piovani usou as redes sociais para detonar a apresentadora Xuxa Meneghel após a crítica à sister Fernanda, do BBB 24. A ex-mulher de Pedro Scooby lembrou que a rainha dos baixinhos nunca enfrentou qualquer dificuldade financeira para criar a filha, além de ter contado com a ajuda de babás. Ela ainda fez questão de pontuar que quem está criticando a fala da confeiteira é louco. E sobre a menina aí que falou da exaustão de ser mãe, de como a gente fica completamente chapada, sem ação, às vezes enlouquecida, subindo pelas paredes, com os nervos à flor da pele, e vem criticar. Ah, gente, pelo amor de Deus. Amigos, amigos, negócios à parte. Pelo amor de Deus, teve uma filha com a vida que pediu a Deus, com 350 pessoas do lado. Teve, além do que, uma filha que é menina. Você sabe o que minha mãe fala? Se o primeiro filho dela tivesse sido homem, ela é capaz de não ter o segundo. Porque homem e mulher é muito diferente. Agora vem criticar uma mãe exausta, que é pobre, que tem uma vida completamente difícil. Ah, gente, vocês são tão tudo louco. Perderam completamente a noção de tudo, sabe? Que é isso? Que falta de empatia! Que falta de empatia, sim senhor! Julgando sem saber o tamanho do sapato da menina. Acha que dizer que queria jogar pela janela é a mesma coisa que os números da violência infantil nos mostram? Acha mesmo? Gente, vocês têm que fazer um curso aí de interpretação de texto, de bom senso e inteligência emocional. Que é isso? A gente, quando tá exausta, fala tudo. Quando você chama alguém de você tá mesmo pensando na mãe do cara? Claro que não. Você tá chamando o cara, você tá xingando o cara. Deixa de ser ideia curta, gente. Pelo amor de Deus, tenha empatia com as pessoas que não têm condições. Você sabe o que é ser pobre? Não ter dinheiro, não saber de onde vai vir a comida, não sabe como é que vai pagar o aluguel, não sabe como é que vai comprar o presente da criança, como é que vai comprar o material escolar da criança, como é que vai acordar amanhã porque não vai conseguir dormir, porque tá estressada. Não, não sabe o que é isso. Nunca viveu um perrengue na vida. E agora vem julgar uma mãe cansada? Ah, não, gente. Vai viajar, vai. Vai viajar. Vai tirar férias. Obrigada por assistir até aqui, e não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações. Tchau!